A nossa comandante, eu também eu tive a honra de participar de um talk show com ela em Gramado, no Rio Grande do Sul. E essa mulher, eu não vou ler o currículo, dispensa comentários. A sua palestra é encantadora. É uma mulher que luta em defesa da mulher também. Ela é atualmente vereadora, né? Eu não vou ler seu currículo, você vai dizer aqui tudo que você já fez, mas é uma pessoa muito querida. E eu a convido para vir até o nosso palco. É uma honra tê-la conosco. E a plateia é toda sua, comandante. Bom, boa tarde. Um prazer estar aqui no Rio de Janeiro, nesta importante reunião, nesse importante encontro dos profissionais de contabilidade. Boa. Então, eu vou ter que parar para depois dar aquele videozinho pequenininho. Ok, obrigada. Bom, primeiro, né, por que que é comandante? Porque eu sou da Polícia Militar, lá no Rio Grande do Sul é Brigada Militar, eu sou o coronel da Brigada Militar, então ali sou eu de verdade, de farda, né, que eu estou sem farda, porque eu sou o coronel da Polícia Militar, mas estou vereadora nesse momento. Primeira vez que concorri, acabou dando certo, e estou lá exatamente mudando a concepção de que parlamentares têm que ser profissão. Não, parlamentar é algo a mais. É importante nós termos pessoas que tenham a sua profissão, tenham a sua história. E eu fui. Por que que ficou comandante? Porque eu fui a primeira mulher no Rio Grande do Sul a assumir o comando de um batalhão de polícia militar. Isso em 2007. E deu um frisson muito grande. Porque a Brigada Militar, se eu falo Brigada, entendem, né? Que a polícia correlata aqui, né? A Brigada Militar, neste ano, está completando 180 anos de existência e somente em 2007 alçou uma mulher a comandar um batalhão com responsabilidade territorial, administrativa e principalmente no policiamento ostensivo, que é o que a Polícia Militar aqui do Rio de Janeiro faz. Isso foi algo que mostrou para as mulheres gaúchas que sim, as mulheres podem e devem estar aonde elas querem, desde que elas tenham competência e capacidade para chegar lá. Eu tive também o privilégio de criar a Patrulha Maria da Penha. Alguém já ouviu sobre esse termo, Patrulha Maria da Penha? Ou Ronda Maria da Penha? Na Bahia eles colocaram Ronda Maria da Penha. O que é essa patrulha? É exatamente o que eu vou contar para vocês hoje. E parece assim, ah, mas a coronel vai vir aqui conversar o quê com os profissionais de contabilidade? Eu vou conversar com vocês sobre o que acontece no dia a dia. Porque hoje as mulheres estão em todas as profissões, estão em todas as áreas da saúde, da educação, da contabilidade, da engenharia, da arquitetura. E isso é importante nós termos essa noção que essas mulheres que estão hoje ganhando mercado de trabalho também sofrem violência doméstica, violência contra a mulher. E é por isso que eu venho aqui conversar com vocês, porque no ambiente de trabalho de vocês, no escritório, ou uma colega, ou uma vizinha, por certo, já passou por esse tipo de agressão e que nós todos, sim, homens e mulheres, temos que estar atento, nós temos que estar com o nosso feeling mais apurado para entender por que que a nossa profissional faltou em um dia, por que uma semana ela veio com o olho roxo, um braço quebrado, por que que ela deixou de trabalhar. Muitas vezes não é porque essa mulher quer, mas porque essa mulher está sofrendo calada e nós, da sociedade, vocês, profissionais de contabilidade, também têm o dever de saber o como acontece essa questão da violência doméstica. Agora eu vou pedir aquele videozinho pequenininho, né? Eu me apresentei rapidamente.
É aquele menor, tá? É a Larissa, né? A Larissa. É aquele menor. É um vídeo. Quem quiser ficar de pé, porque eu vi que vocês estão desde as 12h30 aqui, né? E aí tá meio desacomodado, daqui a pouco precisa dar uma levantada, só segura. Não é esse. Não é esse, é o outro. Mas dá um time aí. Quem quiser ficar em pé para assistir o vídeo, ele tem 1 minuto e 30, é bem rapidinho, mas para, de repente, desacomodar aí as costas, dar uma espichada, para a gente continuar falando. Tem que botar o som bem alto, tá? Trancou? Meu pai faleceu. Eu não pude visitar meu pai. Eu não pude ver meu pai. Eu não pude enterro. Nunca participei de um dia das mães no colégio, de uma reunião. A primeira agressão que ele me fez dentro de casa, ele me deixou várias marcas pelo pescoço. Aí sim, aí ele partiu pra cima de mim, em cima desse sofá, me jogou. Pegou aqui no meu pescoço. Quando ele jogou, explodiu e caiu com gasolina, fez um bombó de fogo. Pareceu que entrou dentro de mim aquilo, quando apareceu o nome. Eu tenho que me apagar, eu tenho que me apagar. Vai correndo pra rua, me colei no chão, porque eu falei assim, não, eu tenho que me apagar, eu não quero morrer, eu não quero morrer. Eu tentava fazer de tudo para que ele mudasse, que ele fosse uma boa pessoa. Eu ainda acreditava nele, ainda acreditava no relacionamento. Acreditava, voltava, durava uma semana, duas, apanhava de novo. E assim foi várias vezes. Isso aí aconteceu em Porto Alegre, tá? Isso aí são todas mulheres vítimas de violência doméstica, violência contra a mulher. O vídeo é pesado, né? Ele deixa a gente frustrada muitas vezes. Como que isso pode acontecer? E é isso que eu venho conversar com vocês. Isso acontece muitas vezes do nosso lado e a gente acaba não nos dando atenção. Isso acontece com mulheres de todas as idades. A violência contra a mulher é democrática. Acontece dos 14 aos 70, tá dentro ainda, Vitória? 70, acontece. Acontece com mulheres brancas, com mulheres negras, com a classe menos favorecida, com a classe mais alta, acontece com mulheres que trabalham, acontece com mulheres que são formadas, que têm mestrado, e eu tenho essa vivência. Eu tenho 28 anos de polícia militar e mais de 20 eu estudo a questão da violência doméstica. Para quem fez uma cara assim, 28, eu tenho 50 anos, tá? Por que acontece a violência contra a mulher? Tem algumas cenas fortes aqui, são todas mulheres que eu atendi, né? Mas atendimento quando chamavam, já que não dava mais para acontecer, né? Não tinha mais o que fazer, e essas mulheres acabaram morrendo, né? Então, nós temos que pensar por que que acontece a violência doméstica no antes. Não adianta as polícias, seja civil, seja militar, ficar trabalhando só nisso aqui, só recolhendo o corpo. Por quê? Porque a questão da violência contra a mulher, ela é maior. Ela é uma violência contra os filhos, ela é uma violência na comunidade, ela é uma violência dentro do serviço, ela é uma violência que atinge todas as áreas do nosso conhecimento, do nosso viver no dia a dia. São mulheres normais que, infelizmente, não acreditaram que um empurrão, que um xingamento, que uma palavra mais ríspida pudesse chegar a isso, a morte. E aí nós temos que ver por que ainda acontece violência contra a mulher. Porque isso é cultural. Culturalmente, o nosso país, aliás, o nosso mundo, foi criado assim. Na época da pedra, as mulheres ficavam dentro da caverna, cuidando da sua prole, cuidando da alimentação. E ao homem cabia o quê? O fora da caverna, cuidando de buscar alimento, buscando a sobrevivência para a sua prole, para a sua mulher, protegendo essa mulher. E ao longo da história, as coisas acontecem como nós vemos no dia a dia. Em todos os países, nós vemos um tipo de violência contra a mulher, e aqui é o Oriente Médio. Tem apontador aqui? Essas menininhas não são aias,
são noivas, são meninas que têm seus 6, 9 anos casando com homens mais velhos. Por quê? Porque é a cultura, mas isso é uma violência. Temos mulheres que são vendidas no mercado, como rezes, são vendidas à troca de moeda, e elas, assim, ainda hoje acontece. No Brasil não acontece, ainda bem. Mas no mundo, ainda a mulher é tida como menos valia. Porque culturalmente isso aconteceu. E a gente vê em todos os locais, na própria Bíblia, nas condições que nos ensinam, né, de que foi a Eva que deu ali a maçã para o Adão, porque não foi o contrário, né? Porque foi a mulher, ou ela é coitadinha, que ela tem que sofrer a violência, ou ela é aquela que vai acabar com o mundo, que vai entregar a cabeça do Sansão, vai pedir a cabeça do Sansão numa bandeja, que vai descobrir como é que tira a força do Golias, enfim. Ué, não está passando ali. São as mulheres que são queimadas em praça pública, como bruxas. Por quê? Porque eram aquelas mulheres que ainda tentavam se libertar e dizer, não, eu sou cidadã, eu quero viver a minha vida, eu quero ter a minha independência. E eram exempladas em praça pública. Para quê? Para que nem tentassem mudar a sua condição, o seu papel de mulher submissa. Na França, os franceses fizeram uma grande convenção para saber se as mulheres eram ou não cidadãs do mundo. E eles descobriram que chegaram à conclusão, os homens todos reunidos, que não, que mulher não era cidadã. Isso na França, né? Na época em que a França estava com a fraternidade, com a igualdade, e as mulheres ainda não tinham a igualdade. Fedra, né? Uma da mitologia grega que é ensinado, que nós lemos, que diz o quê? Toda mulher é sedutora e mentirosa. Ao longo da história, no mundo, nas fases que vêm atrás de nós, que nos compõem hoje, a mulher sempre é considerada ou ruim ou alguém que precisa ser submissa, porque assim o mundo a manda assim. 35 mil a 100 mil mulheres são assassinadas na Índia, ainda. Mulheres que são queimadas, famílias que não aceitam mulheres, porque elas dão trabalho, mulheres, famílias que não têm como pagar o dote, mulheres que não são aceitas pelos pais, porque vão dar dispêndio, dinheiro, e elas são queimadas, elas são mortas, e ainda isso acontece. Estou passando rápido aqui só para vocês darem uma olhada no que é. Essa aí é uma menina que casou aos 14 anos, mas que queria ficar em casa, até se formar. E o marido, bem mais velho, não aceitou, queimou. Essa é uma iraniana formada em direito, que foi presa durante um ano porque ela tentou assistir um vôlei masculino, porque é proibido. Então vocês estão vendo, eu estou mostrando para vocês França, a época da pedra, lá é a mitologia grega, isso aqui é bem mais novo, a Malala, prêmio Nobel da Paz, que quase morreu, quase foi morta, por quê? Porque buscava a igualdade na educação para meninas e meninos. E aí a gente vê, no nosso dia a dia, ainda nós contando historinhas infantis para os nossos filhos e filhas. No meio dessa historinha infantil toda, que são escritas por homens, tá? É um homem que escreveu essas historinhas todas, sempre tem no cerne da historinha uma princesa. Uma mulher que precisa do quê? De um príncipe. Ela precisa ser protegida, ela precisa ser amada, quase sempre ela precisa ser protegida de quem? De outra mulher. E aí eu digo para as mulheres que estão aqui que não tem coisa pior para a mulher do que a própria mulher.
porque nós nos massacramos. Nós já nos olhamos com um olhar diferenciado. Nós não temos a sonoridade necessária de nos colocarmos no lugar da outra e não pensarmos assim. Então, Cinderela, Branca de Neve, Rapunzel, Bela Adormecida, todas essas mulheres precisavam de um príncipe encantado. E no coletivo feminino, inconsciente de todas nós mulheres, nós acreditamos piamente nisso. Que nós nascemos, nós crescemos e nós temos que encontrar quem? O príncipe encantado. E sabe por quê? Além de nós lermos isso ainda hoje, quem é que nunca leu essas historinhas para o seu filho, para sua filha, para o sobrinho, para o neto, a netinha? Todos lemos, ainda lemos. Vemos filmes. Por que nós acreditamos nisso? Porque no final tem essa frasezinha: e viveram felizes para sempre. Quem não quer viver feliz para sempre? Todos nós. Então nós acreditamos piamente que nós mulheres temos que encontrar o nosso príncipe encantado. E aí eu vou dizer outra coisa para vocês. O príncipe encantado está também meio preocupado com a coisa, né? Também está em crise. Porque se não for alto, bonito, elegante, rico, com cavalo branco e que possa proteger essa mulher, vai ficar solteirão. Vai ficar solteirão, porque nós precisamos, coitado dos homens, que tem que ser um príncipe. Felizmente, a Disney deu uma mudada aí nos últimos filmes, né? E colocou no cerne, nesse personagem diferenciado, uma mulher que se mostra também protetora, né? A Mulan protegendo seu pai, que não deixa o pai ir para a guerra, e ela se veste de guerreiro e vai no lugar do pai. Nós temos a Pocahontas, aquela índia que tenta proteger a sua tribo. Nós temos agora, mais recentemente, a Frozen, né, que no final daquele filme mostra o quê? O amor verdadeiro entre duas pessoas. E o filme vai indo e a gente acredita que o quê? Porque a gente já está condicionado, vai vir aquele príncipe todo desastrado lá, errado, que se erra todo, e vai dar um beijo no amor para ela. Não era. Era a irmã. E aí, quando a gente... Todos pensaram, eu pensei, agora o beijo do amor é do príncipe. Porque nós estamos condicionados a isso. Nós já nascemos, a nossa sociedade culturalmente é patriarcal. Nós passamos numa sociedade em que o pai detinha o poder sobre toda a família, seja economicamente ou até de mandos, tu casa com esse, tu casa com aquele, tu vai ser isso, tu não vai ser isso. E a mulher saía dessa família patriarcal e ia para quem? Para a mão do marido. E até pouco tempo as mulheres não votavam. E até pouco tempo, no Código Civil brasileiro, a mulher dependia do homem. E nós mudamos isso há pouco. Então, uma caminhada que para nós, mulheres, e para nós, homens, que aqui querem, sim, a igualdade para todos, porque os homens aqui são casados, têm mãe, todo mundo tem mãe, né? Ninguém nasceu de chocadeira, nem nada do gênero, né? Todo mundo tem mãe. Todo mundo tem homens que têm irmã, têm filhas, não iam gostar de ver as suas mulheres, da mesma forma, sofrendo uma violência por aqueles que deveriam proteger ou viver a vida feliz para sempre. Aquela pessoa que essa mulher escolheu para conduzir ali a sua vida, crescer junto economicamente, fazendo uma família, criando seus filhos. No Brasil, gente, nós falamos no mundo, né? No Brasil é diferente? Esse olhar todo que eu dei para vocês é diferente? Eu não disse que não. Não é, né? Isso é um jornal de Teófilo Otoni, é uma cidade de Minas Gerais. Isso aqui é 2014, 6 de março, bem pertinho do Dia da Mulher, que no jornal de Minas Gerais aparece carro capota com 4 pessoas e uma mulher. Ah, vamos pensar que eles quiseram dar, né, ênfase na mulher. Não vamos pensar que eles não pensaram que a mulher é pessoa, não. Não foi isso. Mas, gente, isso é dia a dia. Isso acontece bem entre linhas, ali, escondidinho. E o que vocês têm que estar vendo com isso? Profissionais de contabilidade, vocês trabalham com pessoas. Trabalham com números.
Mas as pessoas pedem coisas para vocês. No escritório de vocês, do lado, as vizinhas, a família, os amigos. Não tem como a gente fechar os olhos. Toda a sociedade tem que conhecer o que é violência contra a mulher. Para quê? Para erradicar. A gente não consegue terminar uma coisa se a gente não consegue, não conhece essa coisa. Tenho certeza que ninguém pegou um dicionário até agora, abriu o dicionário, aqueles dicionários antigos, porque agora todo mundo vai no celular, né? No iPad, na internet. Abrir um dicionário, e aqui nós estamos com o dicionário do Aurélio Buarque de Holanda, para ler o que significa mulher. Ninguém? Alguém já abriu para ver ou procurou? Porque ninguém tem dúvida, né, o que é, por óbvio. Mas o conceito que está lá escrito é substantivo feminino, do latim mulher, que significa ser frágil, dependente, mentiroso, fútil, superficial ou interesseiro. Essa é, peguem o dicionário, papel, de papel, ok? Para procurar, quem é mulher aqui, levanta a mão. Eu não, né? Nessa descrição, não. Gente, esse é o conceito. Isso é Brasil, isso é dia a dia. Isso é o que nós vemos acontecendo. Porque ainda nós estamos na Idade da Pedra, Vitória. Nós ainda estamos vivendo lá. Porque são detalhezinhos que a gente não olha, a gente não se dá conta. E aí nós vamos para outra coisa. Sobre a fala das pessoas. A fala das pessoas mostram que é induzido papel social para cada um. Homem tem um papel social, mulher tem outro papel social, e não mude esses papéis, porque é assim que é a sociedade, ponto final. Quando uma pessoa se comporta de forma ativa, uma pessoa ativa, se ela, essa pessoa, for homem, a gente diz que ele é uma pessoa inquieta. Agora, se for mulher, é nervosa. Nervosinha. Quando uma pessoa se manifesta de forma insistente, se é homem, a gente diz, não, é tenaz. Se é mulher, teimosa. São falas do dia a dia. Quando uma pessoa se comporta de forma desinibida, se for homem, é espontâneo. Se for mulher, desavergonhado. Se é uma pessoa temperamental, homem, é exaltado. Mulher, histérica. É assim. Quando uma pessoa é extrovertida, se for homem, a gente diz que é comunicativo. Se for mulher, assanhado. Tá demais, tá comunicando muito. É assim. Se uma pessoa muda de opinião por várias vezes ou por motivos específicos, o homem diz que reconhece seus erros. Se for mulher, a gente diz que insegura, mudando de opinião. Se a pessoa revela um segredo, e se for homem, age por uma causa nobre. Se for mulher, é fofoqueira. Então, assim, são falas do dia a dia, por conta desses papéis sociais, que são colocados no nosso ouvido, e a gente vai repetindo. E a gente nem se dá conta que por trás disso acaba vindo um tipo de violência muito sutil e que se materializa em muitas casas ainda no Brasil, na morte dessas mulheres, no espancamento das mulheres, no espancamento dos filhos e de uma sociedade totalmente doentia. Na nossa literatura brasileira, isso aqui é Guimarães Rosa, que ele diz o quê? Toda moça é mansa e delicada. Muito bem, nós lemos. E é isso que é doutrinado. Moça é mansa e delicada. Não saia desses adjetivos. Clarice Lispector, A Hora da Estrela, quando a Macabeia Olímpico, o Olímpio, tem uma fala, ela diz que ela nem sabe se ela é gente. Isso é a nossa literatura brasileira. E os estereótipos de gênero que são falados, né? Quem fala mais, o homem ou a mulher? O que vocês acham? O homem. Ai, que horror, ficou ali. Tem um impacto técnico. É uma pesquisa do Canadá que diz
tem empate técnico. Homens e mulheres têm necessidade de falar porque são pessoas iguais. O que nos diferencia dos homens é o quê? Aparelho reprodutivo. Ponto. Nada mais. Quem gasta mais no cartão de crédito? Homens, 26 a mais do que a mulher. Olha aí para quem é, para os profissionais de contabilidade, isso é uma fonte do Instituto Ibope Inteligência 2007. Homens gastam mais em cartão de crédito do que mulher. Acredito até porque nessa submissão os homens não deixam as mulheres ter o cartão de crédito. Quem é mais fofoqueiro? Ou fofoqueira, né? Homens, falam 76 minutos por dia fofoca. On Paul, 2009. Isso tudo é pesquisa, gente. Quem mente mais? Homens, Instituto GFK da Alemanha. Quem fala mais de sexo? Mulheres. Não apareceu a minha pesquisa ali. Isso é pesquisa também. Mulheres. Você já viu um homem falando assim, ah, hoje eu fiz alguma coisa com a minha mulher. Mulher fala. Ah, ontem foi gostosinho lá com meu marido, não sei o que. Homem não fala, ficar vendendo o produto que tem em casa. Homem não fala tanto. Isso aí são revistas que tem lá na PUC do Rio Grande do Sul. Revistas antigas, tá? E que eu consegui entrar nessas revistas e ler essas revistas e tirar foto. Essa revista querida é de 1959. E folheando lá, essa revista lá pelas tantas, eu me deparei com essa frase. A mulher deve fazer o marido descansar nas horas vagas, servindo-lhe uma cerveja bem gelada. Nada de incomodá-lo com serviços ou notícias domésticas. Que bem, 59, faz pouquinho tempo. Tem o Jornal das Moças, também tem essa carinha ali pintadinha. Jornal das Moças de 1962. Sempre que o homem sair com os amigos e voltar tarde da noite, espere-o linda, cheirosa e dócil. 62. Vitória, 62. Nossa, eu estava aqui vivo já. Tem um monte de gente viva aqui e lendo. Os homens gostam disso, tirem foto e depois mostram para a mulher. Ah, a comandante foi lá e mostrou isso aqui, ó. Ó, se revirem agora. Jornal das Moças, 65, o troço está piorando, ó, está aumentando. A desordem em um banheiro desperta no marido a vontade de ir tomar banho fora de casa. Está liberado, gurizada? As mulheres, isso mostra o quê? Deixem os banheiros de casa limpo. Porque senão tem jurisprudência que o marido pode sim tomar banho fora de casa. Porque não deixou o banheiro limpo. Gente, isso é 65. Quem é que já estava vivo em 65, levanta a mão. Vocês não? Não? É menos? Não? Ai, bem jovens, ai, coisa boa. Não? Vai ter bastante. Ah, não, 65 não, talvez 68. Ah, é. 60. O lugar, olha que 66, gente, horrível. O lugar de mulher é no lar, o trabalho fora de casa masculiniza, ou seja, Vitória, as gurias todas que são aqui profissionais de contabilidade, voltem para casa voando, porque trabalhando fora de casa vocês podem virar homens. Podem virar homens. Essas revistas e esses jornais, escritos à época, eram escritos por quem? Por homens, até porque as mulheres estavam em casa fazendo o quê? Lendo as revistas e lendo o jornal. Limpando o banheiro, para o banheiro não ficar sujo e o marido não ir para outro banheiro. E cheirosa e dócil. Ou seja, gente, nós vamos sendo doutrinadas ao longo do tempo que sim, nós temos que ficar em casa. Que mulher tem que ser mãe, tem que cuidar dos seus filhos. E a mulher que não quer ser mãe? Está fora da sociedade? Ela está? À margem, ela é discriminada. Mas por quê? Porque se ela não tem o dom de ser mãe, se ela não quer ser mãe, por um papel social imposto, nós vamos dizer, você tem que ser mãe, você tem que ser pai. E aqueles que não querem? Os homens também que não querem ser pai, tem que ser pai? Então, nós temos que começar a pensar nas coisas do dia a dia.
Ainda a nossa cultura é transgeracional. Passa de geração para geração. E ainda as meninas continuam se ocupando muito mais de tarefas caseiras, enquanto os meninos vão para a rua ganhar o mundo. E aí eu vou dizer para vocês uma coisa, que aí eu fico batendo a cabeça. 52% da população brasileira são mulheres. 52%. Não é porque a gente nasce mais, tá, gente? Nasce homens e mulheres na mesma estatística. Mesmo 50% de homens, 50% de mulheres. Parece que os homens morrem mais cedo que as mulheres. Pelo trânsito, são mais belicosos, é a briga de tráfico, eu sou mais bonito, não é mais bonita. Podem ver na excursão, né? Quando a gente vê excursões assim, pro interior ou para, sei lá, daqui pro Rio de Janeiro, vem aqui, bando de velhinha, né? Tudo faceiro, cadê os velhinhos? Tudo morreram. Morreram? Os homens morrem antes que as mulheres. Isso aí é dado. Nós hoje somos 52% de mulheres na população brasileira. Os outros que sobraram, 48%, são os homens. Que nasceram de quem? De mulheres. O mundo é feminino. Como nasceram de mulheres, quem é basicamente que cuida dessa educação, dessas crianças, homens e meninos e meninas? São mulheres. E por que é que ainda nós educamos de formas diferentes? Dizemos para a menina, vem me ajudar a secar a louça, e dizemos para os meninos, vão jogar bola na rua. Nós temos que mudar essa cultura a partir da educação informal dentro de casa. Nós temos que mudar essa cultura a partir de uma educação que abra a mente, que diga que as pessoas, independente se é mulher, se é homem, são iguais, têm os mesmos direitos, têm os mesmos deveres. E nós temos que fazer isso como? Comunicando, conversando, perguntando e se inteirando sobre os assuntos. Motivos dos homicídios tentados no Brasil. A grande maioria dos homicídios tentados contra a mulher tem como justificativa a separação. Quando a mulher, separação ou discussão, ciúmes. Quando a mulher diz aquela famosa frase, não quero mais, que ela tenta parar de apanhar, aí ele diz, ou vai ser minha ou não vai ser de ninguém. E aí tenta matar essa mulher. No Rio Grande do Sul, e não é muito diferente, do restante do Brasil, 75% das mulheres que quase morreram foi no caso de violência doméstica. Os outros 25% fica no acidente de carro, no latrocínio, na tentativa de latrocínio, na tentativa de homicídio e assim por diante. A cada 10 mulheres mortas, 6 possuíam filhos com assassino. Que idade? Ali ficou muito ruim, mas a idade dessas crianças é de 1 a 15 anos, menores. E essas mulheres morreram. Essas crianças vão ficar na conta de quem? De nós todos. Porque na grande maioria das mulheres mortas, o agressor se mata, foge ou é preso. Os filhos desse casamento, dessa relação doentia, vão ficar pro Estado, o Estado lá do censo, cuidando. Nós vamos pagar essa conta. E essa conta está bem cara. Para vocês que são profissionais de contabilidade, eu vou dizer, essa conta está em 2,4% do PIB brasileiro. 2,4% do PIB brasileiro. São milhões e milhões de reais gastos em violência doméstica. Sabe por quê? Porque essa mulher vai precisar de um atendimento médico, um posto de saúde, de um hospital, de internação, da polícia militar, da polícia civil, da defensoria pública, do Ministério Público, do judiciário. Ela vai deixar de trabalhar alguns dias no seu trabalho, o empresário vai perder também muita grana sendo colocada no ralo por conta ainda de uma cultura patriarcal, sexista e machista. É isso aí, não tem outra fala. 35% dos casos de estupro são anunciados e registrados. Nós temos uma quantidade enorme de mulheres estupradas no Brasil. Um caso a cada 11 minutos. Vocês estão aqui desde de manhã, hoje já tem bastante mulher estuprada, né? Mas só 35% denuncia. Por quê? Por vergonha,
porque quando chega na delegacia, muitas vezes é perguntada, é humilhada de novo, é fragilizada, dizendo assim, onde tu tava? Foi estuprada? Mas que roupa? Como que tava fazendo? De noite, de madrugada, sozinha? Mas com uma mini saia? Mas pediu. E teve uma pesquisa do IPEA, em 2013, que perguntou, você acredita que a mulher que usa uma roupa mais ousada é estuprada? Merece ser estuprada? Ela buscou um estupro? Ela buscou estupro, parece que foi estupro, parece que era assim a frase. E 85% da população brasileira disse sim, eu acredito que sim. Dentre dessas pessoas de 85%, homens e mulheres. Ou seja, nós reproduzimos uma questão que ainda é machista. Por quê? Se a mulher usa roupa curta, ela está pedindo para ser estuprada, então eu vou fazer o mesmo, né? Vamos me equiparar. O homem que usa uma sunga aqui na beira da praia também está querendo. E nós, mulheres, nem por isso nos agarramos. Né? A gente gosta de ver os homens bonitinhos, assim, né? Direitinho, tanquinho, de sunguinha, passando na praia. Vocês já viram uma mulher agarrar o homem só porque ele está de sunguinha? Não. E por que, que o outro... Ah, mas é da índole do homem. É da índole? Ou nós formamos isso? Brasil, em vez de ser o quinto país em número, em quinto país em educação, em melhor saúde, em melhor contabilidade, nós temos aí a grata satisfação de sermos o quinto país em feminicídios e morte de mulher dentro de casa, num total de 84 países. Que vergonha, que vergonha. E nós gastando dinheiro. 62% das violências praticadas são maridos, companheiros e têm risco de morte. Pasmem os pais que têm meninas adolescentes já na época de namoro. Os namorados estão matando as namoradas quando dizem, eu não quero mais namorar contigo. Isso é fato. E aí a gente vai pensar, se é tão novo, desde pequenininho, desde adolescente já está com esse intuito, e por quê? Porque é cultura. 79% dos casos acontece dentro de casa, por óbvio, que é o local onde a vítima está fragilizada, onde o agressor tem facilidade de chegar nessa vítima e as polícias não chegam. Porque no Código Penal diz o quê? A casa é inviolável. Ninguém pode entrar ali. E é ali dentro que acontece. 67% das agressões contra mulheres geralmente é após o término da relação, que o marido, o varão ali, não aceita ou não. 50% dos feminicídios envolveram uso de armas, fogo, instrumento perfurante. Eu já vi de tudo. Espeto de churrasco, chave de fenda, torniquete, banco de aqueles mochinhos que se chamava antigamente, aqueles banquinhos de madeira, de tudo. Enforcamento, estrangulamento. As mulheres são mortas dentro de casa e não tem uma reação delas. Só que elas não são mortas ali no final. A primeira coisa que o marido, que o companheiro fez, o agressor fez, foi matar. Não. Essa agressão contra a mulher é um crescente. Ela vem vindo, a mulher é que não se dá conta que pode vir a morrer, perder a sua vida. Por quê? Porque ela não acredita, como eu falei no início, que o xingamento vai fazer com que ela possa vir a morrer. Você está pedindo meu tempo? Que eu sei que uns 5 antes tu me avisa, que aí eu corro aqui. 5.664 mortes de mulher a cada ano. Essas mulheres que morreram, vítimas de violência doméstica. 472, duas mulheres a cada mês. 15 mulheres a cada dia. Uma a cada hora e meia. É muito, gente. É muita, perdendo muita vida preciosa. Muita gente que poderia estar trabalhando, poderia estar rendendo. E aí outra da IPEA, né, que diz sobre os concordar ou não. 63% concordam que casos de violência dentro de casa devem ser discutidos dentro de casa. 78% diz que em briga de marido e mulher ninguém mete a colher. 82% dizem que o que acontece com o casal só diz respeito ao casal, não interessa para mais ninguém. 89% diz que roupa suja se lava dentro de casa. O que, que é isso? Permissividade social, uma sociedade machista. Ou seja,
deixa dentro de casa, coisa acontecendo quietinha. E se a gente vai pensar nas nossas avós, bisavós, sempre teve. Sempre teve. Só que era mais, né, disfarçada a coisa. Só que essa coisa disfarçada foi crescendo. E hoje nós estamos perdendo mão de obra, mulheres, que poderiam estar produzindo para nós, Brasil. Outra pesquisa, né? Jesus. Mulher que é agredida e continua com um parceiro gosta de apanhar. Infelizmente, a maioria das pessoas concordam com essa frase. Nem cachorro gosta de apanhar, gente. Vocês acham que essa mulher que apanha e fica com o marido, fica com o companheiro, gosta de apanhar? Ela não tem chance de sair. Ela não consegue se desvencilhar. Por quê? Porque lhe falta um amparo. Talvez um colega do trabalho, talvez uma vizinha, talvez uma amiga. E eu vou dizer para vocês, a primeira pessoa que deixa essa mulher e não quer saber, o primeiro grupo de pessoas é a família. A família vira as costas. Vocês sabiam, agora nós tivemos outubro rosa, né? Agora estamos em novembro azul. A mulher que é detectada com câncer de mama, lá no Rio Grande do Sul, 70% dos companheiros dão no pé. Vão embora. Porque não aguentam ver a mulher com tratamento, sofrendo. Então, assim, ó, que coisa, né? Que coisa complicada de se trabalhar isso. De trocar. Isso aí é da Maria da Penha. Ela fala isso no livro dela, Sobrevivi, posso contar. Um gosto estranho de metal se fez sentir forte na minha boca, enquanto um borbulhamento nas costas me deixou ainda mais assustada. Isso me fez permanecer com os olhos bem fechados, fingindo-me de morta, pois temia que Marco me desse um segundo tiro. Imaginem-se mulheres dormindo e o marido, companheiro, namorado, noivo, dando um tiro nas costas de vocês para matar. E aí é que surgiu a Lei Maria da Penha, 11.340, que veio fazer o quê? Apoiar essas mulheres, proteger essas mulheres, porque ainda são pessoas que estão sem, são frágeis, que são hipossuficientes na sua proteção enquanto mulheres. Ela tem 46 artigos, 90% dela é pedagógica, ela ensina o que é violência. O que é essa Lei Maria da Penha? Ela é uma lei que trouxe um tratamento mais rigoroso para aquele homem que comete violência contra a mulher. Porque antes das leis, da Lei 11.340, o que acontecia? O homem batia na mulher, ia lá na frente do juiz e pagava uma cesta básica, estava bem? Estava no mesmo nível bater em mulher, quebrar um braço uma mulher, no mesmo nível do que uma fechada, uma batida de carro. Eu bato no teu carro, tu bate no meu, a gente nos paga, ele também. Era o mesmo nível de entendimento bater em mulher. E aí, com a Lei 11.340, ela se tornou o quê? Um crime de potencial ofensivo, de maior potencial ofensivo. Ou seja, não tem pro agressor. Ele pode ser preso em flagrante. Não tem mais transação pecuniária nenhuma. Antes da lei, vocês vão até rir, né? Que isso é uma coisa que a gente trabalha com isso, é a mesma coisa que vocês falarem em cálculo, eu não vou saber, mas eu trabalho com a questão da segurança pública há bastante tempo. Antes da lei, quando a mulher denunciava, ia lá no juiz, o oficial de justiça entregava para essa mulher o papel de intimação para ela entregar para o agressor, para ele ir no dia da... É uma coisa louca, né? Parece que é ridículo. Para o agressor ir lá no dia da audiência conversar sobre o laço que ele deu nela. Aí vocês imaginam, esperava ela com flores, prova, com champanhe, né? Com beijinhos. Claro que não, apanhava de novo. Precisou uma lei vir para dizer, oficial de justiça, você entrega essa intimação. Não pode ser a mulher. Então é uma coisa ridícula, gente. Assim, ó, que descabível. A lei não veio porque o Brasil é bom. A lei veio como punição. A OEA, a ONU, puniram o Brasil pelo descaso para com as suas mulheres. Brasil, você não trata bem as suas mulheres. Você tem descaso com as questões das vítimas mulheres dentro de casa. Então, por isso, você vai ser punido. Você tem que fazer uma lei. E
o que aconteceu. Principais inovações, então, que eu estava falando, flagrante, a tipificação, criação dos juizados especializados de tratamento, de atendimento às mulheres. Antes era no juizado normal, hoje tem um juizado especializado com pessoas que compreendem essa complexidade da violência doméstica, assistência social à mulher e os filhos, programas de reabilitação ao agressor. Porque quando a Maria separa do agressor o João procura a outra vítima, a Ana, e vai procurando outra vítima. Ele o problema. Então ele tem que ser reabilitado de alguma forma, porque senão vai bater em, vai matar várias. As medidas protetivas de urgência são o bambambam da lei. Que é o que isso? É aquilo, aquele deferimento que o juiz dá para a mulher, dizendo assim: agressor, te afasta da vítima. Agressor, saia do lar e deixa essa mulher com seus filhos ali dentro. A medida protetiva veio exatamente para salvaguardar mulher, vítima e família, a sua prole, filhos e filhas. Porque pensem, o menino que vê o pai batendo na mãe vai ter, sim, na idade adulta, o mesmo exemplo. Ele vai entender que homem bate mulher. E a menina, que é filha desse casal, vai entender o quê? Que mulher tem que ser submissa e ela vai procurar um marido, um companheiro que lhe faça submisso. Tipos de violência. Nós falamos da física, que é a que aparece. Ela é o tapa, é o roxo no olho, é o braço quebrado, é a perna. Essa aparece, mas a pior, pior violência é a da alma. Essa aqui, ó, é a psicológica. Aquela que é uma ameaça, é a moral da injúria. É aquela que todos os dias aquele agressor diz assim: tu não presta pra nada, não sabe nem fazer comida, tu não cuida dos teus filhos. E essa mulher, é que os homens aqui têm que pensar com a cabeça de mulher, tá? Ela acredita realmente que ela é aquilo que o marido está dizendo. Porque ela está misturada, ela tem um entendimento amoroso com aquele parceiro. Ela não quer esse parceiro preso. Ela quer que ele pare com aquela ação. Então, ela acredita mesmo. E a autoestima dela vai baixando. E ela vai se sentindo cada vez pior. É mais ou menos... Quem é que já viu o National Geographic, os bichinhos ali caçando, né? As leoas, quando vão caçar, o que, que elas vão? Elas caçam o quê? Elas vão caçar o bambizinho lá, sei lá. Ela pega quem? O mais novinho, o mais doentinho, o mais lerdinho, que está mais para trás da matilha ali de todos eles. E o que, que ela faz depois? Ela circunda essa vítima, essa presa, e abocanha. O agressor faz mais ou menos isso. Ele começa na época do namoro dizendo assim: vai sair de mini saia? Ah, mas é que eu tenho ciúme. Você está conversando muito com aquele teu amigo. Mulher não pode, né? E ela vai abrindo mão. Ela vai abrindo mão desses pequenos detalhes que são grandes e ela não se dá conta. E aí, ao longo do tempo, ele vai cortando. Não fala com teu amigo, não fala mais com aquela tua amiga que é muito saidinha, anda de noite, anda bebendo. Essa aí também não é boa, porque é aquela que abre os olhos. E depois ele corta. Ah, caiu aqui de trás. Ele corta a relação com a família. Não, não vai mais na casa da tua mãe, que essa sogra é muito complicada. Então, fica uma presa fácil de ser pega. O ciclo da violência, rapidamente aqui, o que se dá? A fase da tensão, né? Aquele momento complicado do xingamento, em que são tensões do dia a dia que vão sendo acumuladas, que geram um ambiente perigoso e que a mulher não se dá conta, até vir a fase da agressão, onde há os maltratos psicológicos, morais, sexuais, patrimoniais, e que a vítima não se dá conta, até a agressão física. E depois vem a fase da reconciliação, aonde o agressor se arrepende, dá flores. Lembram no vídeo aí, no início, aquela que tomou um tiro? Ali foi no serviço dela, lá na Bela Vista, que ele dizia... E a irmã dela dizia o quê? Ela acreditava que ia dar certo.
Então ela voltava, ela ia, ela deixava. Ela acreditava que ele ia mudar. Esse é o ciclo. Esse é o ciclo que acontece. Tensão, depois da reconciliação, começa a tensão de novo. Não tem outra forma. Por que que as mulheres aguentam tanto? Por quê? Aí vocês vão pensar que tem gente que eu não aguentaria. Mas as mulheres aguentam. Por quê? Por vários motivos. Medo de represália. Hoje nós estamos com uma questão muito grave, que é a alienação parental. Que é o quê? O marido diz assim, se você me denunciar, eu vou tirar os filhos de ti. Qual é a mulher, pensem que é mãe, vai aceitar ficar sem seus filhos, porque ela não tem, na grande maioria, informações, não tem uma rede de acolhimento, não tem pessoas que, uma coordenadoria da mulher, uma assistência social, um grupo de mulheres que conversam a respeito disso, um centro de referência, uma secretaria da mulher, enfim, não tem um CREA, um CRAS, não tem um posto de saúde que ensine para ela que ela não vai ficar sem os seus filhos porque ela vai denunciar um agressor. Mas isso está acontecendo, ela tem medo de represália, ela tem medo também porque ele ameaça matar ela. E no Rio Grande do Sul, e não é diferente do restante do país, os maridos, os companheiros, quando não conseguem matar a vítima, a mulher, matam os filhos. Por dependência econômica, como ela é submissa, na grande maioria dos casos, a mulher não trabalha. E ela vai sair de casa como? Com uma mão na frente, outra atrás, com os filhos a tiracolo, procurando o quê? Quem faz esse apoio? Quem cuida dessa mulher? Se não tem, ela vai ficar quieta. Vai ficar ali apanhando. Filhos, né? Por quê? Sofrimento aprendido. Aquela mulher que era a menina que via a mãe apanhando, é sofrimento aprendido. Aprende a sofrer. É assim que funciona. Por baixa autoestima, que eu já tinha falado. E aí lá eu criei, no Rio Grande do Sul, que já tem, aqui no Rio de Janeiro não botaram, viu? Quando eu vim aqui, o comandante aqui em geral, não, aqui não precisa, porque não tem essas coisas. Enfim, botei na Bahia, Mato Grosso do Sul, Espírito Santo, Paraná. Aonde vocês forem na internet procurar Patrulha Maria da Penha, Ronda Maria da Penha, eu estive lá capacitando os policiais militares e os gestores para colocar isso aqui que deu bem certo lá no Rio Grande do Sul. Patrulha Maria da Penha, que é o quê? Uma viatura da Polícia Militar identificada e que visita as mulheres que têm medida protetiva de urgência. Por quê? Porque estudando, eu vi que aquelas mulheres poucas que tinham coragem de denunciar estavam morrendo com a medida protetiva que era dita pelo judiciário. Agressor não te aproxima dela, estavam morrendo com o papelzinho na mão, dentro da bolsa. E o que que adiantava? Imaginem vocês que correu, aquela mulher que fez todo o ciclo, chamou a polícia militar, foi na delegacia, fez a denúncia, pediu para registrar, queria representar, pediu medida protetiva, ganhou a medida protetiva, morreu. A outra que está apanhando, olha do lado e diz assim, fica bem quietinha, apanhando só, está bem. Então, o que eu queria trabalhar exatamente com essas mulheres que tinham medidas protetivas? Para quê? Para fiscalizar a medida. Fechando aquela lacuna que existia entre a medida deferida pelo juiz e o fiel cumprimento por parte do agressor. É o que falta mais ou menos no semiaberto, né? Quando o preso progride, tá do fechado, vai para o aberto, para o semiaberto, quem é que fiscaliza esse preso? Que realmente ele está trabalhando. Não tem quem fiscaliza. Aí ele vai voltar a reincidir, ele vai matar, ele vai roubar. Então, esse agressor eu estava cuidando. Eu ia na casa, essa patrulha vai na casa das mulheres para saber, e aí, dona Maria, como é que está o fulano? Tá bem, não apareceu mais. Tá bem, então. E aí, dona Ana, como é que tá? Olha, andou me mandando um WhatsApp, acende a luz amarela, vamos cuidar mais da dona Ana, que ela está com um problema. E a patrulha identifica casos mais graves. No Rio Grande do Sul, uma vara especializada da mulher tinha, num dado momento, 35 mil processos, todos de violência doméstica. Qual deles que é o juiz dá prioridade? Gente, é uma coisa louca. 35 mil de mulheres pedindo proteção, pedindo que o processo dê celeridade. A patrulha estava fazendo isso. Chegava no juiz e dizia, olha,
Cuida a dona Ana, manda prender preventivamente o agressor, porque tá feia a coisa. Em um ano da Patrulha Maria da Penha, nós prendemos 40 agressores, que disseram assim depois para mim: Madonna, não é que dá prisão mesmo? Achei que não dava nada esse troço. Dá sim. Ou seja, já fica complicado, já fica com o nome no sistema. Esse objetivo da patrulha esclarece as dúvidas das vítimas. As mulheres não sabem os seus direitos. Encaminha a vítima para a rede. Essa mulher está precisando de comida. Essa mulher está precisando de emprego. Então encaminha, porque não é a polícia militar que vai dar emprego, vai dar comida. Encaminha para o órgão competente para retirar essa mulher do ciclo da violência. Complicado, gente. Pensa o quão é complicado uma mulher simplesmente dizer que ela gosta do cara, ela gosta do agressor, não gosta dos atos dele. Dizer, eu quero, que não quero mais que tenha essa agressão comigo. E esse companheiro dela pode vir ser preso. Quem vai sustentar essa família? É a polícia militar? É o Estado? Quem? Nós temos que capacitar essa mulher. E a patrulha fez isso. Policiais militares capacitados têm aula durante uma semana, manhã e tarde, entendendo quão complexo é a violência, porque eles vão trabalhar no pós-delito, depois que aconteceu. Então ele tem que ter maior sensibilidade de chegar nessa mulher que já está fragilizada para buscar mais elementos para robustecer o processo judicial para que se dê celeridade e a coisa avance. Integração, né, com a Polícia Civil, com o IGP, com a SUSEP, com a rede de atendimento, por óbvio que ninguém faz nada sozinho. Essas fotos são tudo a patrulha atuando. A fiscalização já tinha falado, integração. Acompanha as vítimas, não atende ocorrências. Isso aí é a consultas integradas, o judiciário abrindo o que está acontecendo com essa mulher. Nós com uma planilha de cadastro de Maria da Penha. Todas as mulheres protegidas pela Patrulha Maria da Penha, nenhuma delas morreu. Isso é dado que a imprensa não gosta. Ah, mas gosta de morte, né? Ah, mas nenhuma morreu, não. Isso é bom? Todas que foram protegidas pela patrulha, nenhuma morreu. Todas viram que tinham uma luz no fundo do túnel, não era um trem vindo. Elas podiam viver, ser protagonistas da sua própria história. E nenhuma delas precisou registrar nova ocorrência, que acontecia sempre. A mulher apanhava, registrava, voltava para casa, apanhava de novo e era uma bola de neve. Nenhuma dessas mulheres registrou de novo. Por quê? Porque a Patrulha Maria da Penha fez a proteção estatal ali dentro da casa daquela mulher. Intimidou o agressor a não chegar ali, porque se ele chegasse, ele seria preso por desobediência judicial. A forma mais moderna de policiamento, ela vem... Isso aí tudo, gente. Olha as fotos. Essa é uma mulher, é uma professora, ela é mestre em educação e é vítima de violência doméstica. A lei Maria da Penha veio para trazer ações positivas para as mulheres, ações afirmativas. Mas ela precisa de alguém que fiscalize essas ações. E a Patrulha Maria da Penha, através da viatura identificada, mostrando ali, Patrulha Maria da Penha, chegando na casa número 1, quando eu inventei que tinha que ser Patrulha Maria da Penha atrás da viatura, começaram a dizer assim, ah, mas tu vai identificar a mulher que na casa ali, 212, tem uma mulher agredida? Sim, sim, vou identificar, sabe por quê? Para que ela se sinta protegida, para que as outras mulheres do entorno que ainda não tiveram coragem de denunciar se sintam estimuladas, se sintam fortes para fazê-lo, para o agressor daquela casa 212 nem chegar perto, porque a polícia militar está ali, e para os outros agressores que ainda não foram denunciados também ficassem intimidados. Aí eu penso, ah, é verdade, isso é bom. Então, ela veio dar efetividade para a Lei Maria da Penha. Né? Olha ali, isso aí são os policiais dentro da casa das mulheres cuidando dos filhos, conversando com a criança, vivendo o que essa mulher está vivendo e dizendo para ela, estou aqui presente te dando o apoio necessário que tu precisa. E os locais, né? Vocês veem ali, é tudo. Geralmente, por que aparece mais a classe baixa? Porque é que se utiliza mais do serviço público. As mulheres classe média, alta, não vão procurar o defensor público, elas vão contratar o seu advogado.
Vão fazer a partilha com o profissional de contabilidade, com o seu advogado, ou vão para outro apartamento, que tem um segundo apartamento. Então, não uso tanto os serviços públicos. A Lei Maria da Penha faz o quê? Um compromisso de todo mundo. Todas as pessoas, empreendedores, educadores, Ministério Público, Defensoria, Policial Civil, Judiciário, ONGs, sociedade como um todo tem que estar compromissado, e é por isso que eu vim aqui falar com vocês, compromissados a acabar com a violência doméstica. Porque custa dinheiro. Feminismo, né? Eu sou feminista, não sou contra os homens. Eu tenho 3 filhos homens. O Arthur, de 8 anos, o Thiago, de 12, e o Matheus, com 20. Tenho meu marido, o cachorro é macho, tenho chinchila, que é macho. Não tenho nada contra os homens, mas sou feminista. Feminista é o quê? Não se deixar ser a próxima vítima. E é isso que nós temos que fazer. Homens e mulheres unidos para dizer não. Chega de bater em mulher. Chega de violência doméstica. Custa muito caro. Aqueles que não se sensibilizam com a questão da mulher, se sensibilizem com o bolso. Estamos gastando muita grana com coisas que... Com coisas não, né? Com a violência doméstica que poderia estar já erradicada e esse dinheiro todo gasto ser colocado na educação, na saúde, na segurança do nosso país que está precisando bastante. Deixa aqui os meus contatos. Ah, eu trouxe livro, se quer sortear, Vitória. Eu tenho... Tá aí, Simone. Não sei como é que vão fazer. Enfim, eu trouxe 6 livros, Vitória. Eu escrevi o livro Patrulha Maria da Penha, O Impacto da Ação da Polícia Militar no Enfrentamento à Violência Doméstica, contando como aconteceu, que os policiais que lá foram não queriam atender violência doméstica. Isso é coisa de mulherzinha. E no final eles entenderam o quão importante, porque ela é a mãe de todos os outros crimes que acontecem. Dentro de casa, a gente tem um ambiente que é propício a contravenções e a crimes que nós não temos que deixar para fora da nossa casa e do nosso país. Eu quero agradecer muito para vocês, dizer, Vitória, parabéns pela coragem de trazer essa fala de violência doméstica. Espero que os homens sejam nossos parceiros em dizer não a essa violência que não está mais com nada, né? Muito obrigada, palavra, gratidão. De tanto humilhação. E você cansa de sofrer. Ô mulher, pra cada um pedimos paz. Um novo dia vai nascer. Um amanhã muito melhor.
adoro lá.